Durante 430 anos, o povo hebreu sofreu no Egito. Com mão de ferro, Faraó os escravizou, sujeitos a todo tipo de tortura e humilhação. Muitos ali nasciam sem saber o que era a liberdade. Milhares de anos se passaram, porém a escravidão ainda existe, só que com outros nomes. Os que trabalham de sol a sol, mas mal conseguem pagar suas dívidas. Enriquecem seus patrões, mas continuam pobres. Mal recebem o salário e na próxima esquina o deixam numa farmácia, ou até mesmo num bar, ou em uma boca de fumo. Postam fotos sorrindo em suas redes sociais, mas vivem um inferno dentro de casa. Brigas, agressões e traições são seu cotidiano, mas para os outros, vivem um conto de fadas. Estes são os escravos modernos. Para se libertar desta situação, os filhos de Israel tiveram que clamar, e Deus atentou para o seu gemido, e no Monte Sinai desceu para livrá-los. O caminho para a mudança de vida nos dias de hoje não mudou. É necessário que, para que Deus desça, você primeiro suba até Ele. Você que está cansado de ser escravo do desemprego, da solidão, dos medicamentos e de tudo que atormenta a sua vida. Chegou a hora de tomar a atitude certa, no lugar certo. Fogueira Santa no Monte Sinai, o Monte dos Impossíveis.